Já pensou várias vezes em desistir de fazer o concurso para agente educador do Rio de Janeiro por causa da matemática? A matemática realmente é um problema na sua vida? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje está aqui, ó. Aprenda matemática de forma rápida e simples. Esse aulão é voltado para o concurso de agente educador do Rio de Janeiro. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir, ó. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Antes de começarmos, né, o nosso aulão, vamos trocar uma ideia. Na descrição do vídeo, pessoal, colocamos sempre o material da aula, tá? Então, galera do Face e a galera do YouTube, né? É importante que você baixe o material da aula. Por quê? Baixando o material da aula, automaticamente você já entra para a nossa lista VIP. E entrando para a lista VIP MPP, você, é isso aí, receberá no seu e-mail conteúdos gratuitos e exclusivos todas segundas e quintas. Alô, você, presta atenção. Vamos lá. Baixando o material, você entra para a lista VIP e todas as segundas e quintas vai chegar aí no seu e-mail um conteúdo gratuito. IPC importante pra caramba. Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações, porque é o sininho, né? Um sininho. Ativando as notificações, sempre que fizermos aqui uma estreia, vai chegar aí para você, né? Vai chegar um alerta, como se fosse um alerta, e você com certeza vai ficar de cara pro gol com os nossos alunos. Show, show, show! E antes de começarmos, eu preciso compartilhar isso com vocês. Mais uma vitória, né, de um dos nossos membros, né, um de nossos alunos, né, um relato muito verdadeiro de uma aluna que se empenhou, né, e conseguiu aí chegar no resultado esperado, né? Antes do contato com matemática para passar, com o método MPP, era só sofrimento, né? Era só sofrimento. Lágrimas rolavam, né? As lágrimas rolavam aí. Era um desespero, né? Quando falava em prova de matemática, era aquela angústia. Cara, mas tudo mudou, tá? Peço, né? Muito rápido, pessoal, porque esse depoimento é o nosso combustível. É o que mostra realmente que estamos no caminho certo. Beleza? Rapidinho, vamos lá. Porque eu tenho certeza que muito em breve estarei lendo aqui, né? Com certeza eu vou estar lendo aqui. Eu vou estar lendo aqui o seu depoimento. Muito em breve, né? O próximo depoimento, como eu sempre falo, será o seu. O próximo depoimento, né? E assim vai, é um ciclo maravilhoso da família MPP. Então vamos lá, rapidex, só da Verônica, tá aqui, ó. Vem aqui agradecer aos professores pela qualidade das explicações das aulas de matemática para a PAEI, também um concurso da prefeitura aqui do Rio, na qual nos concursos, né, anteriores, olha o que acontecia com ela. Eu fazia, né, que eu fazia, só acertava duas questões no máximo. Ou seja, teve concursos aí que ela acertou uma, ou ela zerou a prova, então ela acertava no máximo duas. Ó, olha o que aconteceu. E nesse concurso eu acertei sete. Estou muito feliz. Verônica Matos Martins Rosa. Verônica, muito obrigado pelo seu depoimento. Com certeza esse depoimento vai incentivar aí outras pessoas. E claro, né, mostra que realmente o método MPP, ele muda, ele transforma a vida das pessoas. Então, essa prova social, esses depoimentos, cara, só qualificam o nosso método e mostra realmente que ele funciona. Pô, olha a Verônica.
ela acertava no máximo duas. Ou seja, teve concurso que ela pode ter zerado, ela pode ter acertado uma, né? E depois do contato com o método, olha aí, de 10 ela acertou 7. Pô, né? Não é uma mudança bem legal? Não transformou a vida dela? E ela fala, ó, estou muito feliz. Por quê? Ela viu que é possível. Legal? Então, pessoal, o próximo depoimento, eu sempre falo isso, né? Tem aluno que faz biquinho. Pô, né? Cara, eu sei que o próximo será o seu, né? E eu vou estar lendo aqui com a mesma felicidade, com a mesma alegria. Por quê? Juntos conseguiremos essa vaga. Energia lá em cima, agora é de verdade. Simbora para o nosso aulão. Vamos lá, pessoal. Vou tomar uma aguinha, vou molhar a palavra aqui. Enquanto isso, eu vou passando aqui as redes sociais, né, do Renato e depois as minhas. Dá uma olhadinha aí. Aguinha gelada, tá aí a do Renato. Show! E agora as minhas. Tá lá. Troco likes e sigo de volta. A gente bate, ainda tem direito a trocar uma ideia, né? Bater um papinho. Vai lá no meu Instagram que a gente troca uma ideia. Agora, pessoal, é de verdade. Ó, caneta e papel na mão, energia lá em cima, show, cotovelada no pessimismo, ó. Show pessimismo. E hoje será o melhor aulão das nossas vidas. Simbora e vamos para a nossa primeira questãozinha. Ó, já vou ajeitando aqui, ó, caneta e papel na mão. Ó, vamos lá, ó, caneta e aqui é o meu papel. Vamos lá? Legal? Olha aí a primeira questão, pessoal. Simbora. Uma aplicação financeira, tá? Uma aplicação financeira de R$2.000 gerou um montante de 2.600, beleza, no regime de juros simples, tá aqui. Sabendo-se que a taxa de juros empregada foi de 36% ao ano, pergunta-se qual o prazo da aplicação. Beleza, pessoal, falou em juros simples, falou numa formulazinha, já tem que associar as coisas, né? Matemática é assim, você olha a questão, analisa, né? Método MPP, vai marcando, e cara, tem palavra-chave ali no meio, tem uma palavra-chave ali no meio, juros simples. Então, falou em juros simples, já tem que estar na tua cabeça essa formulazinha aqui, ó. Juros é igual capital vezes a taxa, vezes o tempo, sobre 100. Cara, já é automático. Falou em juros simples, já tem que estar na tua mente isso aqui, ó. Juros, já é automático. Juros simples, opa, já faz o link. Juros simples é CIT sobre 100. O que que significa o CIT sobre 100? Vamos lá, relembrando. Capital, taxa e tempo. Não pode esquecer de colocar o 100. Aí tem um método, né? Tem uma brincadeirinha que a gente faz aqui, né? Para você memorizar essa fórmula. Tá legal? Tem um cara que todo mundo gosta, independente da religião. Então, ó, pega a visão. Preste atenção no macete, ó. Para você memorizar, ó, para você memorizar. Irmão, preste atenção. Jesus Cristo ilumina esse templo sobre 100 fiéis. Quem são os 100 fiéis? São os alunos, vocês. Legal? Então, você não vai esquecer mais essa fórmula. Falou em juros simples, falou em CIT sobre 100, mas que eu não estou conseguindo memorizar. Tá aí, né? Jesus Cristo ilumina esse templo sobre 100 fiéis. Acabou. Memorizou. Agora vamos lá, vamos às informações para a gente poder jogar na fórmula. Eu vou anotar aqui qual é o valor do montante. Montante foi de 2.600, tá aqui. O capital 2.000, beleza.
A taxa empregada, 36% ao ano. IPC, importante pra caramba. É, Marcão, é isso aí. Pessoal, vamos lá, anota isso aí que é importante. Taxa e tempo devem estar na mesma unidade, tá? Taxa e tempo devem estar na mesma unidade. Olhando as opções, o aluno percebe claramente que a resposta está em meses. Então, para você já encontrar a resposta em meses, resumindo a história, essa taxa não pode estar ao ano. Eu tenho que converter, eu tenho que passar essa taxa, né? Essa taxa tem que ser mensal, ela não pode ser anual. Aí é muito simples, é só você ficar tranquilo no baile, tranquilão, cabeça de gelo. Pô, pensa comigo, um ano tem quantos meses? Coloca aí no bate-papo. Um ano tem quantos meses? Né? 12. Um ano tem 12 meses. Então, para passar, né, para converter essa taxa que está o ano e passar, né, a taxa anual, para passar da taxa anual para a taxa mensal, basta dividir por 12. Então, eu vou pegar aqui, ó, 36 e vou dividir por quanto? Por 12. Por quê? Eu quero achar a taxa mensal, né? 36 dividido por 12 vai dar 3. 3% ao mês. Então, 36% ao ano, a juros simples, corresponde a 3% ao mês. Legal? Então, eu já coloco aqui, ó, a taxa que eu vou usar vai ser essa, de 3% ao mês. Ah, Marcão, eu poderia usar a taxa de 36 e no final converter? Poderia, só que você vai esquecer. Por isso que eu sempre falo, converte antes, tá? Porque o inimigo vai agir na tua prova. Não deixa, né, para converter no final. Não faça isso. Converte antes. Beleza? Então, pessoal, tá tudo bonitinho aqui. Agora eu vou aplicar a fórmula. Vamos lá. O que que diz a nossa fórmula? Juros é igual a CIT sobre 100. Qual foi o juros dessa aplicação? Pessoal, é muito simples. Pensa comigo. Você investiu, você aplicou 2 mil. Ó, você aplicou 2 mil. 2 mil. E ganhou 2.600. Qual foi o rendimento da tua aplicação? Coloca aí no bate-papo para mim. Ó. Pensa comigo, não precisa decorar. Pensa, juros é a mesma coisa que rendimento. Ó. Pensa comigo, você aplicou 2.000 e resgatou 2.600. Teve um rendimento aí no seu dinheiro? Sim. Qual foi o rendimento que você teve? R$600, né? 2.000 passou para quanto? De 2 passou para quanto? Para 2.600. Teve algum rendimento? Sim. Qual foi o rendimento que teve aí o seu dinheiro? R$600. Então, pessoal, os juros, para quem gosta de fórmula, né? Os juros é sempre o montante menos o capital. Então, os juros, a continha dele é a seguinte, é 2.600 menos 2.000, que vai dar quanto? 600. Então, quem é os juros? Resumindo a história, é o montante menos o capital. Tô te dando uma mini aula de juros simples. Legal? Vamos lá. Então, pessoal, alegria, ó. Os juros foi de quanto? R$600. Agora sim, eu vou aplicar a fórmula. Juros, ó, o J é de juros, ó. Juros é igual, é só substituir, não inventar. Capital, qual é o capital? 2.000, foi o que você aplicou. Vezes a taxa, que é 3, né? A gente converteu aqui, passou para mês. Vezes o tempo, que eu não sei.
Dividido por quanto? Estou indo passo a passo. Por 100. Não pode esquecer do 100. Beleza? Agora vamos lá. Facão nos zeros. Ó. Pou, pou. Organizando a bagunça, 600 é igual. 20 vezes 3, 60. Tudo lindo. Está multiplicando, vai passar para o outro lado dividindo. Então, T vai ser igual a 600 dividido por 60. Facão nos zeros, ó. Pou, pou. 60 dividido por 6, 10. 10 o quê? Meses. Por quê? Taxa e tempo devem estar sempre na mesma unidade. Olhando aqui as opções, vamos lá marcar o V da vitória? Gabarito, letra D de Deus. Legal, show de bola? Simbora para a nossa próxima questãozinha. Mas antes disso, você que está chegando agora, não deixe de baixar o material da aula. O material está aqui, ó, na descrição do vídeo, em algum lugar. Aqui na descrição você vai encontrar o material da aula. E baixando o material da aula, como eu falei anteriormente, você automaticamente entra para a nossa lista VIP, MPP. E entrando para a nossa lista VIP, você, é isso aí, você receberá conteúdos gratuitos e exclusivos no seu e-mail, né? Olha que legal, né? Sensacional, mais que legal, Marcão, é sensacional, é maravilhoso. Então não deixe de baixar o material da aula. E outra coisa, já deu o seu gostei no vídeo, o seu likezinho? Cara, não deixe de dar o seu likezinho, o seu gostei, de colocar os seus comentários no vídeo, porque isso é muito importante para a gente, pessoal, né? Nós que trabalhamos aqui com matemática para passar, acreditamos que podemos mudar um pouquinho o mundo com a educação. E você dando aí o seu gostei, comentando aí os nossos vídeos, o YouTube vai ranqueando, né? Ele vai ranqueando os vídeos do MPP e assim, com certeza, podemos aí ajudar várias pessoas. É o tal, numa linguagem nossa, né? Espalha para geral. Cara, nós acreditamos que o Brasil tem jeito, né? Nós acreditamos, né? Né, caô, não, nós acreditamos mesmo que podemos com a educação mudar o nosso país, e se cada um fizer a sua parte, cara, com certeza vai dar bom, vai dar muito bom, e vamos chegar no nosso objetivo, que é um país, né, que sem essa tanta, né, muita desigualdade social, né, tem várias pessoas com muito e outras com pouco. Né? Ah, professor, é discurso socialista? Não, não, cara, é a ideia de ajudar mesmo as pessoas, né? Eu não gosto também dessa coisa de vitimismo, não. Acho que cada um tem que correr atrás do seu, né? Não estou falando disso, não. Mas, cara, se a pessoa estudar, correr atrás, ela consegue mudar e transformar a história da sua vida. Beleza? Recadinho dado do Marcão, e vamos lá para a segunda questão. É só conversando a gente se entende, é isso? Então, vamos lá, simbora para a próxima questão. Vamos que vamos, pessoal. Tá aí. Olha aí a próxima questão. Vamos lá. Se apagador, cara, a gente tem que tomar vergonha e comprar outro. Eu e Renato. Caneta e papel na mão e simbora. Energia lá em cima, próxima questão. Vamos lá. Determine a mediana... Ó a palavra-chave, ó, a mediana do conjunto. Pessoal, mediana é uma medida estatística, tá? É uma medida de posição. Essa medida, ela ocupa o centro da minha lista de dados. Ela está sempre no centro. Em outras palavras, ela divide a minha lista de dados em duas partes iguais. Mas para fazer o cálculo da mesma, precisamos tomar alguns cuidados. Caneta e papel na mão. Primeira observação para fazer o cálculo da mediana. A tua lista de dados, ela tem que estar organizada. Em outras palavras,
devemos colocar a nossa lista de dados na ordem crescente, né? Obrigatoriamente a lista tem que estar organizada na ordem crescente. Primeiro ponto, primeira OBS. Segunda observação, a quantidade de elementos. Presta atenção. Segunda observação, é como se estivéssemos em sala de aula. Anota isso aí. Segunda observação. Vamos lá, vou repetir. Não é assim que você faz em sala. Mas, professor, peraí. É o escrivão, né? Tá lá mesmo. Então, segura a onda aí. Como se estivéssemos em sala de aula. Então, vamos lá. Segunda observação. A quantidade de elementos. Se a sua lista de dados tiver uma quantidade ímpar de elementos, a mediana será o termo central. Agora, se a sua lista de dados tiver uma quantidade par de elementos, a mediana será dada pela média dos centrais. Vamos colocar em prática todo esse blá blá blá? Vamos lá. Tudo que eu acabei de falar. Mediana, primeiro passo. Eu tenho que organizar essa lista. Colocar essa lista na ordem crescente. Já vai colocando aí no bate-papo, né? Eu quero essa interação com vocês, tá? Galera do Face e galera do YouTube, eu quero essa interação com vocês. Então, vamos lá. Colocando, né, na ordem crescente, ó. 6 vai ser o primeiro. 8. Depois do 8, 10. Depois do 10, o 12. Depois do 12, o 14. Depois do 14, o 16. Beleza? Então, primeira observação, ela foi cumprida. Organizamos a nossa lista de dados. Agora, para a gente quebrar a questão, eu preciso saber a quantidade de elementos. Se é uma quantidade par ou se é uma quantidade ímpar. Vamos lá, vamos contar aqui os caras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, a minha lista, ela tem uma quantidade par de elementos. O que que eu falei para você? Se a quantidade de elementos for par, né? Se a quantidade de elementos for par, qual é o cálculo da mediana? A mediana será dada pela média... Pela média, dois centrais. O que que seria a média dos centrais, pessoal? Soma os dois do meio, os dois caras que estão no meio, os dois caras que estão dividindo a minha lista no meio, e divide por dois. Soma os dois caras do meio, e divide por dois. Quem seriam esses dois caras do meio? Né? Coloca aí no bate-papo, quem seriam esses dois caras do meio? Né? Quem seriam esses caras? Coloca aí no bate-papo. Vamos lá, enquanto eu tomo uma aguinha aqui. Molhar aqui a palavra um pouquinho. Coloca aí para mim. Vamos lá. Quem seriam esses caras? Né? Ah, Marcão, com certeza seria o 10 e o 12. Exatamente. Ó, centrais, ó. Esses dois caras dividem a lista no meio, ó. São os dois centrais. Então, a mediana, ó, olha a regrinha, a mediana será dada pela média dos centrais. Soma e divide por 2. 10 mais 12. 10 mais 12 vai dar 22. 22 dividido por 2, 11. Lindo. Olhando lá as opções, qual é o nosso gabarito? Letra B de bola. Show! Maravilha! Vocês estão gostando da aula? Então, dá o seu gostei e vamos que vamos para a nossa próxima questão. Vamos lá, pessoal. Olha aí. Da estatística, passamos para a função exponencial. Olha a gritaria aí. Meu Deus, Marcão, meu Deus. Quando eu vejo,
função exponencial, eu já pulo, passo para outra questão. Calma. Repete aí na sua casa. Repete aí. Função rima com substituição. É isso. Função rima com substituição. Repete aí na sua casa. Função rima com substituição. Então, vamos lá. Uma loja vende um tipo de aparelho auditivo de última geração. Espera-se que a venda desses aparelhos auditivos, ó, espera-se que a venda desses aparelhos auditivos A, que ele chamou de A, produzidos, cresça em função do tempo, expressa em dias, segundo a expressão. Então tá aqui, ó. Eu chamo a função de fórmula, né? Tá aqui a minha fórmula, tá aqui a minha expressão. A minha expressão. Beleza. Com base nessas informações, olha o comando agora. É correto afirmar que para atingir uma venda de 320 aparelhos, será necessário um tempo de... Então, pessoal, função rima com quê? Com substituição. Ele está me dando o número de vendas e está perguntando o tempo necessário para atingir, né, esse número de vendas. Essa é a ideia. Então, pergunto. 320 vai entrar no lugar do AT ou 320 vai entrar no lugar do T? Pô, Marcão, 320 vai entrar no lugar do A de T. Por quê? O A, ele representa a venda. Então, aonde está o A de T, eu coloco quanto? 320. Por quê? Função rima com substituição. Então, resumindo, no lugar desse cara aqui, que representa a venda, eu coloco quanto? 320. Vamos lá, pessoal, simbora para a gente agora matar a questão. Tá aqui, ó. Essa é a minha fórmula, né? Segundo a questão, esse cara aqui, ó, ele representa o número de vendas. Então, no lugar desse cara, eu coloco quanto? 320. Isso é igual a 5 vezes 2 elevado a t. 5 está multiplicando, vai passar para o outro lado o quê? Dividindo. Então, vai ficar ali, vamos lá, 320 dividido por 5 igual a 2 elevado a t. Função rima com substituição. 320 dividido por 5 vai dar 64. Ó, por 5 vai dar 6. 6 vezes 5, 30. 20 vai dar 4, resto 0. Então, 2 elevado a t vai ser igual a 64. Aí, pessoal, caiu numa equação exponencial. Eu tenho que igualar as bases. Quem é o 64? Engole o choro e se embora. Ó, por 2, né? Vai fatorando o cara, ó, por 2 vai dar 16, por 2 vai dar 4, vai dividindo até aparecer 1. Quando aparecer 1, você para. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 64 é a mesma coisa que 2 a 6. Aí ficou fácil. Bases iguais, expoentes iguais. Então, T só pode ser igual a quanto? A 6. Então, pessoal, para atingir essa venda, ele demorou quanto tempo? 6 dias. Então, gabarito, letra D de dado. Legal! Vamos lá para a próxima questãozinha. Agora, vamos que vamos. Olha aí a nossa próxima questão.
questãozinha de distância entre dois pontos, geometria analítica. Questãozinha muito batida em concurso, né? Sempre que ele coloca lá geometria analítica, né? Ele cobra uma questãozinha dessa de distância entre dois pontos. Vamos lá? O que está dizendo aqui a questão? Considere os pontos A e B. A distância entre eles é... Então, pessoal, qual é o bizu? Método MPP. Vamos lá. Caneta e papel na mão. Distância ao quadrado é igual... Anota isso aí, ó. Distância ao quadrado é igual à soma das diferenças ao quadrado. Você já vai entender o que significa, né? As diferenças ao quadrado. Só anota isso que eu falei, por favor. Distância ao quadrado é igual à soma das diferenças ao quadrado. O que seriam essas diferenças? Vamos lá. É as diferenças das coordenadas x e y, né? Como é que a gente vai fazer isso? Vamos lá. Primeira coordenada é o x. Aí você vai fazer a diferença. O x de um com o x do outro. Só que você tem que elevar o quê? Ao quadrado. É as diferenças ao quadrado. Aí vamos lá, vamos começar com x. Ó. O primeiro é sempre o x. Aí você começa. O x de um menos o x do outro. São dois pontos. O x de um menos o x do outro. Então vai ficar 8 menos 2 ao quadrado. Mais, ó, a soma das diferenças ao quadrado. Mais. Agora, eu vou fazer a diferença do y, da outra coordenada. Vai ser o y de um menos o y do outro. Então, vai ficar 0 menos 8 sobre 2. Agora, é só desenvolver. Como é que vai ficar ali? É bem mecânico. Distância ao quadrado vai ser igual... 8 menos 2, 6. Mais 0 menos 8. Vai dar menos 8. Só que aí, negativo elevado a expoente par fica positivo. Distância ao quadrado vai ser igual a 6 ao quadrado, 36. Mais menos 8 ao quadrado, 64. Distância ao quadrado é igual a 100. Aí, pessoal, tudo lindo. D vai ser igual à raiz quadrada de 100. Que nesse caso só pode ser positivo, que vai dar quanto? 10. Gabarito. Letra delta. Beleza? Então, pessoal, distância ao quadrado é igual à soma das diferenças, o quê? Ao quadrado. O que seria as diferenças? É o x de um menos o x do outro. São dois pontos, né? É o x do B menos o x do A ao quadrado. Mais o y do B menos o y do A. Só que elevado o quê? Ao quadrado. Show? Anotou? Porque isso não muda. É sempre a mesma coisa. Distância entre dois pontos é sempre a mesma coisa. E aplicando o método, você com certeza vai acertar a questão. Vamos lá? Vamos para a próxima questão. Simbora! Olha que aulinha produtiva. Vamos que vamos. É terça-feira, já virou o nosso dia, né? O dia do agente educador do Rio de Janeiro. E no final... né? A gente vai falar ainda, você que ainda não comprou, né, tem interesse aí no nosso curso, daqui a pouco a gente troca uma ideia sobre o nosso curso de agente educador. Ainda há tempo de você mudar a história da sua vida com a matemática, né? Ainda há tempo, tá? Vamos lá. O volume de um cone de altura 12 centímetros, cujo diâmetro da base
é igual à metade da altura do cone? É igual. Vamos lá, pessoal. Qual é o bizu? Fez biquinho, divide por 3. Então, se a figura, né, espacial tem um bico, você não pode esquecer. Tem que dividir por 3. O que é volume, de uma maneira geral, né? Volume é a área da base vezes a altura. Só que se a figura tem bico, fez biquinho, divide por 3, que é o caso do cone e da pirâmide, né? Então, o cone, para quem não sabe, não lembra da figura, o cone é isso daqui, ó. Isso aqui é um cone, né? Isso aqui é o cone. A base é um círculo, né? E a pergunta que eu fiz, né? O que que eu falei aqui na brincadeira? Fez biquinho, divide por 3. O cone, ele tem um biquinho? Sim, aqui, ó. Então, se a figura tem um bico, cara, não esquece. Divide por 3. Volume, né, área da base vezes altura. Só que no cone, só você lembrar, ó, tem um biquinho, ó. No cone, chapeuzinho do palhaço, né? Divide por 3. Fez biquinho, divide por 3. Então anota aí, né? Cone e pirâmide divide por quanto? Por 3. É só você lembrar. Ó. Fez biquinho, ó. Divide por 3. Então, vamos lá. Volume do cone, já vou anotar aqui, ó. Volume do cone vai ser a área da base vezes a altura. Dividido por quanto? Por 3. Perfeito. Agora eu vou anotar as informações da questão. O que que ela está me dando? Vamos lá. A altura do cone, 12 centímetros. E ele fala que o diâmetro é igual à metade da altura do cone. Então o diâmetro vale 6. Bom, se o diâmetro vale 6, o raio é a metade do diâmetro. Então, o raio vale quanto? 3 centímetros. É o que eu preciso para matar a questão. Vamos lá? Volume do cone é igual à área da base. A base é um círculo. Qual é a área do círculo? Pi r ao quadrado. Aí vai ficar pi vezes 3 ao quadrado vezes a altura do cone, que é quanto? 12. Isso tudo, ó, dividido por 3. Mal de Cortison, eu sofro dessa doença, né? É a doença das simplificações, eu começo a tremer, ó. Porque eu vou passar o facão nesses caras, ó. 12 com 3, ó. Puft, puft. Olha lá. 12 por 3 vai dar 4. Não é isso? 3 ao quadrado, 9, vezes 4, vezes π. Só estou organizando a bagunça. 9 vezes 4, 36, vai dar 36 π centímetros cúbicos. Qual é a resposta correta? Qual é a opção? Letra Bravo. Show de bola? É isso aí, pessoal. Muito legal, né? Fez biquinho, divide por 3. Então, pessoal, essa daí foi a nossa última questão. Ah, eu sei, eu sei. Ah, né? Peço um minutinho aí da sua atenção para a gente trocar uma ideia sobre o nosso curso de agente educador. Ainda há tempo de você se salvar, de você ter uma alta performance aí no seu concurso. Show de bola? Rapidex. A gente troca uma ideia e vamos que vamos. Tá aqui, ó. Deixa eu apagar aqui. Então, pessoal, tá aqui, ó. Colocamos o link do nosso curso, né? Essa é a imagem, tá? Que vai estar lá no nosso site. Cuidado para você não confundir com o DPF, que a imagem é a mesma, mas aí você vai olhar, né? A descrição e o nome, né? Obviamente. Então vamos lá, pessoal. O que que oferecemos nesse curso
para vocês, né? Esse curso foi feito com muito carinho. Oferecemos um curso de nivelamento, né? O que, que tem o nosso curso de agente educador? Tem um curso de nivelamento. Nivelamento. Temos o curso teórico. Temos o curso teórico. E temos aqui também para a prática os aulões ao vivo e os simulados, que eu vou falar daqui a pouco, que vai entrar como bônus para vocês. Então, essa é a base, esse é o alicerce do nosso curso, né? Nivelamento, curso teórico e os aulões ao vivo, que vai direto lá para a área do aluno, tá? Como é que funciona isso, pessoal? Como é que funciona o método MPP? Primeira coisa que você vai fazer, você vai estudar o nosso curso de nivelamento, que é um curso de matemática básica, onde relembramos, né? A verdade, resumindo a história, o curso de nivelamento, nós pagamos uma dívida, né? Com a tia Teteca. Cara, é um curso que a gente vai relembrar, né? Soma, subtração, multiplicação, potência, gotinhas do saber, irmão. Essa é a parada, numa linguagem nossa. A gente vai relembrar todas as operações básicas da matemática, resumindo a história. Passou do nivelamento, ó, são etapas, é um processo. Passou do nivelamento, você vai para o curso teórico, que aí é toda a matéria que está lá no nosso edital, né? Passamos pelo nivelamento, passamos pelo teórico, aí você vai fazer uma verificação. Pô, teve alguma dúvida em algum assunto? Sempre tem. Aí é a hora de você revisar, respirar fundo, né, cabeça de gelo e revisar. Não pule as etapas, né? Como é que funciona o método? Como é que consiste o método MPP? Estudar, revisar, praticar. Não pule etapas. Ficou com dúvida em algum tópico, não está com autoridade, revisa. Feito isso, fez a revisão, gerou aquela autoridade, vai para a prática, né? Aí você vai pegar os aulões ao vivo, que vai estar lá na área do aluno, e os simulados, que eu vou falar daqui a pouco, que vai entrar como um bônus. Marcão, bônus? Bônus? Tá aqui, ó. Agente educador vai ter o curso de matemática, mais dois bônus. Quais seriam esses bônus? Vamos lá, vou falar rapidamente aqui para vocês. Quais seriam esses bônus? Cinco simulados interativos e mais uma apostila comentada com 560 questões. Tá bom para você? Né? Além disso tudo aqui, você ganha dois bônus, né? Já está aí no teu curso. Cinco simulados interativos e mais uma apostila com 560 questões. Marcão, quanto custa tudo isso, né? Se fôssemos cobrar por tudo isso, o seu curso sairia por R$469,70. Meu Deus! É isso aí. Mas, pessoal, o seu curso está 57% off. E você está pagando, por isso tudo, R$199,90. Podendo parcelar esse valor em até 10 vezes sem juros no cartão de crédito. Tá legal? Então, no nosso curso, né, se você quer ter, né, o resultado, né, que a Verônica teve lá no início, se você quer melhorar a sua performance com a matemática, estou te dando a solução. É um investimento que você vai fazer, resumindo a história, né, para mudar a sua vida, né, e a das pessoas, né, que estão em volta, né, de você, sua mãe, seu irmão, seu filho, enfim, tudo muda, cara. As pessoas passam a te olhar de outra maneira, né, você fica mais motivado, né? Às vezes você, pô, passou por esse concurso aqui, já vai querer fazer outro, né? Cara, tudo muda. As amizades são outras,
Você passa a conviver com pessoas que têm outro pensamento de crescer, né? Crescimento, pessoas que vão elevar a sua, vai levar a sua vida para um outro patamar. Com certeza, porque o papo já vai ser outro. Pô, você vai olhar pro cara do teu lado, pô, o cara fez faculdade, o cara, pô, caramba, legal. Pô, como é que eu faço isso? Tal, e você vai, cara, comunicação. Tudo na vida é assim, a comunicação, são ideias, né? E tenha sempre um espelho, né? Seja o bobo da mesa, né? Num bom sentido, seja o bobo na mesa. Se você está num lugar em que pessoas te, é muita badalação, as pessoas ficam babando o teu ovo, né? Fica ali naquela coisa ali, naquela sugação ali, né? Caramba, fulano é isso. Cara, saia disso, né? Seja o bobo da mesa, passa a escutar, né? Pessoas melhores que você, pessoas que estão numa posição acima de você, não como inveja, né? Como espelho. Pô, caramba, aquele cara conseguiu, eu vou chegar lá. Pô, eu vou... Pô, como é que tu conseguiu fazer isso, cara? Qual foi o caminho que você trilhou? Né? Não há vitória sem sacrifício. Não adianta. Ah, comprei o MPP, já passei na prova. Cara, se você está com esse pensamento aí de doido, né, que só porque você comprou o curso, aí você está saindo todo final de semana, né, não estuda, pô, coloca um monte de desculpa, fala que não tem tempo para nada. Cara, nem compra o curso. Nem compra. Nem compra. Não perca seu tempo, né? A gente tem desculpa para tudo, né? Agora, pô, a dedicação, a força de vontade é de cada um. Isso tem que estar aqui dentro. Não sou eu que vou passar para você, né? Ah, porra, vou chegar em casa, caramba, tô cansado, vou dormir. Aí, né? É dedicação, cara. É sacrificante, né? E é diário, porque até chegar a tua prova vai ser aquilo. Aquela loucura, que no final vai ter o resultado esperado, se você se dedicar e se você fizer por onde. Beleza? Show de bola? Recadinho dado, qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Nossa central de atendimento está sempre na descrição do vídeo, o nosso WhatsApp, tá legal? E tem também as nossas redes sociais. O link do curso está aqui. Ah, Marcão, não estou conseguindo. Pô, colocamos também na descrição do vídeo. Então, tem duas opções. Está aqui no material e também está na descrição do vídeo. Legal? Vamos agora à nossa mensagem. Deixa eu apagar aqui. Nem precisa, né? Está aqui a mensagem. Dá para ver. O que diz a nossa mensagem? Já experimentou acreditar em você? Tente. Você não faz ideia do que é capaz. Eu acredito em você, né? Eu sei que você está aí com dificuldades na matemática, já pensou várias vezes em desistir de fazer a prova. Cara, não desista, né? Não desista. Acredite em você. É o primeiro passo. E vamos juntos nessa, porque falta pouco para a gente atingir, né, o nosso objetivo. E eu tenho certeza que juntos conseguiremos essa vaga. Beleza? Um forte abraço, fiquem com Deus. E matemática é o quê, pessoal? Nunca se esqueça disso. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Um forte abraço. Valeu.